começar, talvez a gente suprima esse telefone, né? A crise da cidade hoje, ela não apenas reflete, como resume todas as outras crises do nosso tempo. A crise econômica, a crise financeira, a crise cultural, a crise moral, a crise política. Diríamos que essa crise urbana se define porque a cidade já não presta para o grande capital, sobretudo, e já não presta para o homem. Ela inviabilizou o capital, que exige que a cidade esteja sempre a se reformular, a se reformar, e o que é feito com dinheiro público. E porque isso é feito com dinheiro público, os estados não dispõem de recursos para atender as populações e a cidade se torna, por isso mesmo, inviável para o homem. É evidente que essa crise existe em Nova York, como em Londres, como em Paris, mas ela é diferente nos países desenvolvidos e subdesenvolvidos, porque nos países desenvolvidos há uma dispersão maior das acumulações, enquanto que nos países subdesenvolvidos, os elementos de vida da sociedade se concentram em certos pontos privilegiados, como resultado do modelo econômico e político. Esse é o caso do Brasil. Eu diria que o nosso modelo econômico e político, ele se baseou exatamente na violência, na expropriação legalizada das possibilidades, inclusive de trabalho, dos indivíduos. O nosso modelo admitiu que reduzir o trabalho é uma das possibilidades de saída da crise. Estamos vendo que a recessão extremamente bem orquestrada que estamos vivendo é uma das causas do desemprego e essa violência vai aumentar. E parece que vai aumentar de maneira planejada. A violência, sem dúvida, é uma consequência da crise. A crise é o apodrecimento da sociedade. No mundo atual, devemos dizer que uma parte da sociedade deseja esse apodrecimento e imagina que ele é uma forma de se safar da crise. Então, a violência, de certo modo, é gerada por aqueles que imaginam desejar combatê-la. Alô, alô. Central chamando. Precisamos urgentemente do relatório das coordenadas. Comandante, quais são as condições do ambiente? Ambiente hostil. Condições externas extremas, extremamente inóspitas a novas ideias. Mobilidade relativa, estabilidade inativa, visibilidade prejudicada. Então, orelha em pé, antena ligada. Eu creio que é difícil ser negro e é difícil ser intelectual no Brasil. Essas duas coisas juntas dão o que dão, né? É difícil ser negro porque fora das situações de evidência, o cotidiano é muito pesado para os negros. É difícil ser intelectual porque não faz parte da cultura nacional ouvir tranquilamente uma palavra crítica, né? A vida me deu muitos presentes. Entre esses presentes, eu de no estágio atual da minha existência, aparecer assim como uma referência, de um lado para os geógrafos deste país e de outro lado para os negros deste país, com os quais negros eu jamais tive
um convívio maior fora do lar. E o lar me foi, de alguma maneira, vedado, parcialmente vedado. Eu que não estive na escola primária, porque fui educado em casa por meus pais, nos anos 30, quando tive que ir ao ginásio, tive que ir para a capital. O que me ensinou a virtude da solidão que eu cultivo até hoje. Mas essa solidão que creio que me deu alguma força, a força que faz os intelectuais. Então isso vem um pouco desse traço biográfico. 10 anos vivendo num colégio interno, onde comecei a ensinar aos 15 anos. Solidão depois, quando, não vou dizer que estive no exílio, quando eu estive ausente do país, tudo isso me parece que tem um papel na minha construção como intelectual. Eu tive uma educação para o mando. Inclusive, me mandaram à faculdade de Direito, que era o lugar onde as elites se formavam para as diversas formas desse mando, a política, a magistratura, diplomacia. E a minha educação foi também para não olhar para trás. Os meus pais não esconderam as minhas origens, mas não falavam tanto dela. Terminado o meu curso de Direito, eu fui levado a ser jornalista no jornal principal, que funcionava então como partido. O Jornal à Tarde. Olha, para o Jornal à Tarde, daquela gente, botar um negro na chefia de redação é porque esse cara era importante para a Burra. Era tido em altíssima conta. Eugênio Quadros, eleito presidente, fez um convite à tarde, por meu intermédio, no sentido de convidar o professor da tarde a acompanhá-lo a Cuba. Eu então consultei Milton se ele gostaria de ir. Ele concordou e fez parte da comitiva. Nessa ocasião ele entrou em contato com o Jânio, e o Jânio pôde observar a inteligência dele, né? E a compostura também pessoal dele, né? Ele seduziu o Jânio, né? Ele tinha uma tremenda capacidade de sedução. E um senso extraordinário de oportunidade, né? Ele sabia o significado dessa viagem. Jânio nomeou subchefe de gabinete civil para concorrer com os governadores nos estados, dividiu o poder com os governadores. E um dia recebeu um recado da secretária de segurança que ele seria ouvido pelos militares. Eu disse, o que é que o senhor vai fazer com meu amigo? Metendo na cadeia imediatamente, chamou lá um oficial. Esse aqui é o Milton Santos famoso, pode levar. Levar para onde, coronel? Pode levar para o 19BC em Narandiba. Era cônsul francês, cônsul da França na Bahia, um indivíduo chamado Van der Hagen, que era muito querido na Bahia, morava um tempo na Bahia. Esse combatente foi do exército francês, da resistência francesa. Aí mandaram convidar da França, porque Milton tinha formação francesa, né? Estudou na França. Mandaram convidar para o Milton dar aula na França, era uma maneira de tirar dali, né? Aí o Van der Hagen foi levar esse convite ao comandante da região e protestou da maneira como o Milton foi tratado, uma figura eminente. Aí
como na região, disse assim, ah, o senhor sabe, o senhor foi militar, sabe como são essas coisas de repressão, de esse maltrato. Aí o Vanderhagen deu uma resposta que todo mundo na Bahia comentou. Vanderhagen disse, olha, eu fui militar de combate. Não fui militar de bater ninguém. Je pense en particulier que les sept années qu'il a passées en France de 1964 à 1971 lui ont permis, au prix d'un travail énorme, de connaître une littérature qui est internationale, mais qui est dans une très large mesure de langue française. Je dirais que les deux tiers des titres qu'il utilise sont des titres de langue française, particulièrement dans des domaines comme celui de la philosophie, de l'histoire des techniques. En géographie, sa documentation est plus large. Il a rencontré des géographes plus tard dans le monde entier, mais la période où il s'est donné la formation générale, en particulier philosophique et sociologique ou économique qui lui manquait, c'est durant son séjour en Europe. Du point de vue des pensadores, je crois que celui qui m'a le plus fortement impressionné foi Sartre, né? Pela seu gosto pela liberdade, pela sua crença arraigada no futuro e pela sua vontade de independência, que influenciou e que hoje influencia. E entre os brasileiros, é evidente que como baiano, eu vou esquecer da figura de Rui Barbosa, de Castro Alves, só pela beleza do seu verso, e Rui pela sua pregação libertária e democrática. Eu acho que o Milton, essa vivência dele no exílio, fora do Brasil, foi extremamente importante, primeiro para valorizar as coisas que se tem aqui, né? E ao mesmo tempo perceber aquilo que também tem de comum do Brasil com a África, né? Do Brasil com a Venezuela, do Brasil com os países do Terceiro Mundo, que é um dos livros do Milton, né? O papel do geógrafo, né? No Terceiro Mundo, né? Que é um outro componente forte do pensamento do Milton. Vamos dizer assim, esse olhar a partir do Terceiro Mundo. Je pense que ce qui a assuré la réputation de Milton Santos en France, ce sont ses études de géographie urbaine, ses études sur les villes du tiers-monde. On avait un certain nombre d'articles, mais il n'y avait pas d'ouvrage de synthèse. Il n'y avait pas de réflexion d'ensemble sur les problèmes de l'origine des favelles, sur les relations entre l'habitat précaire et les caractères du marché du travail, du marché informel. C'est lui qui a appris à lier les formes de l'économie duale dans les pays du tiers-monde et les problèmes de l'habitat sur lesquels les auteurs occidentaux avaient surtout insisté jusque-là. Il a fourni une approche à la fois sociale, économique et une approche du paysage. Et je crois que cela a très profondément marqué les géographes français. Il a construit la géographie critique brasileira, né? Et positionnou la géographie brasileira num patamar muito importante. Eu acho que na geografia mundial. Eu acho que foi a opção pelo movimento. O fato de eu ter, quando garoto, me impressionado com as populações que mudavam de lugar, que se transportavam de um lugar para outro. Acho que talvez isso me tenha dado uma
uma dimensão da disciplina. Isso do ponto de vista, digamos assim, intuitivo. Mas houve uma influência muito grande dos livros de Josué de Castro. Quer dizer, porque aquele livro com que ele introduz a geografia no ginásio, que é um livro pouco conhecido, infelizmente, e onde ele mostra como o processo geográfico é o mesmo processo histórico. Então a gente aprende a história do mundo se fazendo, se refazendo, se modificando, virando outra coisa a partir do próprio processo geográfico. Eu creio que houve essas duas fontes muito fortes para me empurrarem nessa direção. Ele chama a atenção que a geografia tem como objeto o espaço. E esse espaço é caracterizado por aquilo, não é? Que, por ser um reflexo social, quer dizer, o espaço reflete a sociedade. Uma sociedade de classes com uma desigualdade social enorme estará refletida no espaço. Mas, ao mesmo tempo, esse espaço é uma condição de reprodução. Então, ele começa a dar um embasamento que permite repensar a geografia. Quando ele propõe que o espaço geográfico é uma instância social, portanto, ele dá ao espaço, que sempre foi tratado por todo mundo como sendo um palco, onde as coisas acontecem em cima, ele dá um caráter filosófico. Né? É uma instância. Se impõe a tudo e a todos. E ele foi o primeiro a revolucionar essa disciplina no momento em que a humanidade precisa mesmo de uma compreensão geográfica. Já que o mundo virou mundo, né? Virou global, né? E essa compreensão é inadmissível sem uma compreensão teórica sobre o espaço e sobre a geografia do Milton. Vivemos um mundo que produz uma propaganda que nos faz crer que ele é algo de esperançoso. Na realidade, vivemos num mundo onde todos os dias se criam mais fontes de perversidade. Vir à cidade é como vir buscar o que se imagina ter sido retirado do seu trabalho, incluindo a sua própria dignidade. O que é terrível é que, chegando às cidades, o indivíduo continua migrando dentro delas. E
não encontram a dignidade perdida. Milhões de pessoas morrem todos os dias antes do quinto ano de vida. 2 bilhões de pessoas, seja um terço da humanidade, não tem água potável. Nunca houve no mundo tantos deslocados e refugiados. O desemprego aparece já como uma coisa normal. Os arautos da globalização e o aparelho de Estado explicam que o desemprego é uma condição para chegarmos a mais globalização. Aumentam também o número de pobres. Há mais 600 milhões de pobres hoje do que em 1960. 1,5 bilhão de pessoas ganham menos de $1 por dia. E diante disso, a pobreza é tratada com naturalidade. Alô, amigo, alô, chefia. Seu futuro não pode ser decidido à revelia. Lembra daquele tempo em que seu salário ainda valia mais ou menos 50 anos, eu diria. Alô, amigo, alô, chefia. Seu futuro não pode ser decidido à revelia. Se o presente é omisso, aí fica difícil. Tem que botar. Nós estamos assistindo a um grande número de concentrações de empresas na área da produção, na área da informação, na área das finanças, sobretudo, que têm preocupações, vamos dizer assim, animais. São essas grandes empresas que elas têm um faro. Esse faro é, digamos assim, aperfeiçoado com as armas da ciência, da técnica, da informação. E elas utilizam essas técnicas para realizar um tipo de dominação, né, que é indispensável para que sobrevivam, porque a competitividade é a guerra. Por mais que te pareça, isso não é uma piada. A vida de drag queen completamente maquiada. Quem acha que já viu tudo, ainda não viu nada. As empresas estrangeiras têm as garras afiadas. O mercado é tornado tirânico. E o Estado tende a ser impotente. Tudo é disposto para que os fluxos hegemônicos corram livremente, destruindo e subordinando os demais fluxos. Por isso, também o Estado deve ser enfraquecido, para deixar campo livre à ação soberana do mercado. É a pregação nossa, muito conhecida, do neoliberalismo. O autoritarismo frequentemente hoje escapa ao Estado e ele é entregue às empresas, que estabelecem normas de convivência entre as pessoas sem ter mandato da sociedade. E é por isso que desorganizam os territórios, tanto socialmente como moralmente. O modelo americano do consumidor rei passou a nos impressionar muito mais nos últimos 30 anos que o modelo do cidadão, que nos Estados Unidos se confunde de alguma forma com o modelo de consumidor. O lema é cada um por si. Com o assassinato da solidariedade, neoliberalismos, competitividade generalizada, escorrendo de cima da competitividade idiota entre as grandes empresas, para as pessoas que competem também bestamente. A intenção de movimentação é sempre a mesma. Cadeia alimentar, lei da selva. O mais forte destroça, atropela, passa por cima do mais fraco. O que eu lhe beijo, o que eu lhe beijo, o que eu lhe beijo.
consumismo e supervalorização da matéria. O lado espiritual, ou seja, o real, ficou na miséria. A mesma que domina e povoa o planeta Terra, por sinal. Competição a todo custo, vitória a qualquer custo. Estilo de vida fatal que resultou nesse fiasco, nesse surto que é hoje a humanidade, esse fracasso. Faça o que eu falo, não faço o que eu faço. Eu digo, isso pra mim é o primeiro passo, porque em bom português se chama hipocrisia. Como é no alto clero, como é em Brasília. Bota o dedo na ferida antes de querer que a humanidade mude. Que tal mudar um pouco nosso próprio ponto de vista? Uma nova visão, é. Uma nova visão, é. Uma nova visão, é. Uma nova visão, é. O microfone, meu megafone, passando de mano pra espero a sua compreensão. A ciência sem subserviência, a combinação mais poderosa desse mundo. Somos realmente uma coisa só. O efeito bumerangue tá aí, provando, levando e trazendo o que é de melhor e pior. Plantamos e colhemos em outros cantos, e aqui mesmo, botando na série dissimulado, você sabe o que está acontecendo no centro de todo. No centro da questão da preguiça, a falta de disposição pra mudar. Porque o Brasil jamais teve cidadãos. Nós, a classe média, não queremos direitos. Nós queremos privilégios. E os pobres não têm direito. Não há, pois, cidadania neste país. Nunca houve. O consumo, que é hoje o grande fundamentalismo. Esse, sim, é que é o grande fundamentalismo. O que nós estamos vivendo hoje é que o homem deixou de ser o centro do mundo, né? O centro do mundo hoje é o dinheiro, mas o dinheiro no estado puro. Quer dizer, a ideia dos enciclopedistas era que fosse o homem estado puro, o centro do mundo. Quer dizer, hoje não, hoje é o dinheiro em estado puro. E o dinheiro em estado puro só é o centro do mundo por causa dessa geopolítica que se instalou, proposta pelos economistas e imposta pela mídia. Queríamos recomeçar o debate da civilização, que a gente abandonou. A gente passou a debater o crescimento econômico, né? O que o senhor Grispan conta, se vamos aumentar os juros, se vamos diminuir, se vamos facilitar um pouco de inflação ou não. Mas a civilização na própria não, quase que não é objeto de discussão. Não compre mais jornais, minta você mesmo. Essa é clássica, essa eu vi num documentário pichado no muro. E os muros, como se sabe, com seus grafites serão jornais do futuro. Pode crer, a história é longa, o tempo é curto. Então aperte os cintos, chega junto. A informação, o grande instrumento da grande finança. A informação, o grande instrumento do processo de globalitarismo, de produção de novas formas totalitárias de vida, mas que manejada por pequenos grupos de forma inteligente, produz exatamente o efeito oposto. Não sei se isso é o que a gente está fazendo, é uma coisa única, mas é uma coisa que a gente está tentando provar, que a gente pode construir alguma coisa sem seguir os modelos já pré-postos para a gente. Eu acho que o que está sendo criado aqui é uma oportunidade de criar uma categoria diferente de vídeo, né? Porque são pessoas que não têm compromisso com o que está aí, né? No mercado de vídeo. São visões completamente diferentes de pessoas que, a princípio, não teriam nem perfil. Você já sabe, né? Olhares do Morro está por aí, a gente está olhando tudo o que acontece na comunidade. Falou. É a primeira vez na história da humanidade que a técnica dominante, que é a técnica central, que é a técnica da informação, deixa de ser objeto de um uso exclusivo de forças maciças. 9 anos no ar, mandando música, informação, cultura às comunidades Pavão, Pavãozinho, Cantagalo, essa rapaziada esperta do Vidigal. Deus proteja os moradores da comunidade do Vidigal contra a violência policial. Acho que há uma multiplicidade de fenômenos de baixo
que a gente não dá importância, que a gente dá mais importância à chamada violência. Então, os jornais falam da violência dos bairros, então até tem bairros mal falados, porque violentos. Mas as outras formas todas de manifestação, que são propriamente culturais, mas que não aparecem com essa aura de cultura que é reservada, digamos assim, a parcelas já privilegiadas que fazem cultura, os outros fazem outras coisas. A gente não admite dizer imediatamente que o que eles fazem é cultura, porque o que eles fazem é cultura e é política ao mesmo tempo, né? Otimismo é um otimismo fundado na história do presente, nas coisas que já existem, que não precisam ser inventadas, já estão aí. Quer dizer, que é a primeira vez na história na qual a gente convive com o futuro possível. Acho que essa que é a grande novidade da nossa geração, é essa capacidade que nos foi dada de conviver com o futuro possível. Que não é nada do domínio dos filósofos, é algo que tanto nós que somos, que imaginamos ser intelectuais, sabemos que existe, como o rapaz pobre da periferia que inventa a música revolucionária e que explica o seu mundo. Acho que essa é a grande novidade. Naquela noite meu irmão voltou meu, naquela noite o foco meu, naquela noite meu irmão. E depois que eu entrei no set assim, aí eu fui e descobri coisas que eu não sabia que poderia fazer. Acabou sendo um true encontro dessa galera, que muitos hoje juntos estão desenvolvendo trabalho. E quando você encontra uma pessoa que não está ao nosso lado, mas pergunta o que ela está fazendo, ela também está buscando, ela está correndo atrás. Eu estou seguro de que o período tecnológico da história do homem está terminando. Estamos entrando num período que eu chamaria de demográfico. Tenho medo de usar a palavra popular, porque isso poderia acarretar a destruição prematura da ideia. O movimento MST é uma forma de uma demonstração de insatisfação profunda, de desejo de mudança profunda, que não cabe no formulário autorizado. Então aparece como algo próximo da delinquência. Primeiro, deixa eu te dizer que para nós, o Milton Santos, ele é parte de uma geração de pensadores brasileiros, dos melhores que o povo brasileiro produziu.
e que, infelizmente, as elites, a academia, procuram relegá-los. E assim como nós temos os nossos ícones que já morreram, nós também procuramos aprender e estudar com esses pensadores brasileiros que conseguiram interpretar melhor o povo brasileiro, os nossos problemas, os dilemas, os desafios, para se construir um projeto popular no Brasil. E nós aproveitamos muito Milton Santos. Ele nos ajudou muito. E, sobretudo, ele nos ajudou porque ele foi uma voz destoante. Quando na universidade havia o pensamento único de que só era chique, só tinha espaço nos jornais, na televisão, quem falasse a favor do neoliberalismo, quem falasse a favor do governo, quem falasse a favor da globalização, o Milton Santos teve a coragem de se levantar contra. E, sobretudo, nos alertou de que justamente as bases de uma sociedade que quer se dizer moderna não pode ser baseada em relações mercantis, não pode se basear em relações de exploração, não pode se basear na lógica do lucro. O Milton Santos teve essa dignidade e coerência de se insurgir contra a maré, erguer a sua voz e dizer: há outro caminho, não é o pensamento único. Há outras possibilidades do povo brasileiro se organizar nas cidades, no campo, e resolver os seus problemas. Há uma ética dos poderosos, que não chega a ser ética, e há uma outra ética dos que não têm nada. Como também há uma ética dos que, desesperados, tomam o caminho do que a gente chama de violência, né? Eu creio que essa outra ética, não dos desesperados que são, que praticam a violência gratuita, mas dos que querem grandes mudanças, é cada vez mais compreendida nas camadas mais baixas da sociedade. Mas ela tem contra ela toda uma formulação dessa ética dos poderosos e do direito escrito e da concepção dos juízes e da justiça quanto o que é a convivência social. Não importa. O que importa é que a mudança tem uma base histórica muito forte e ela está ganhando as suas formas de ação, que são inovadoras, são formas de ação surpresivas, formas de ação eficazes, e alguns de nós decidimos apoiá-los. Existe uma lei chamada Estatuto da Cidade e nós queremos que essas leis sejam cumpridas. Sim, porque todo cidadão pobre também tem direito ao centro da cidade. E há uma exclusão muito social e discriminação muito grande com as pessoas menos favorecidas, para que se constrói casa bem distante dos centros da cidade e as pessoas são recicladas como lixo para bem longe dos centros e não consegue nem trabalho, porque a passagem é muito cara, as pessoas não têm como se deslocar do trabalho. Quando vai procurar um trabalho, você mora onde? Tem que gastar 5, 6 reais de passagem, você já tem dificuldade até aí. Passam 4, 5 horas no ônibus para chegar no local de trabalho. E esses imóveis aqui, nós estamos reivindicando isso. Há, digamos, essa busca também de melhoria de condições de vida, do sem teto, do sem trabalho, etc., que força os próprios governantes a buscarem soluções ou fingirem que estão buscando soluções. Eu creio que o único processo é esse, digamos assim, de descoberta pelos excluídos da sua condição. É evidente que a produção dessa internacional é difícil, porque as oposições são mais difíceis no mundo atual.
E embora haja a internet, haja toda essa panóplia de instrumentos de comunicação, esses instrumentos são de uso eficaz para um pequeno número de atores. Apenas os atores que vão mudar a história são os atores de baixo. Então eles vão agir de baixo para cima. Os pobres em cada país, os países pobres dentro de diversos continentes, os continentes pobres face aos continentes ricos. De tal forma, nós não vamos ter uma evolução sincronizada como essa, digamos assim, do processo de globalização. Haverá explosões aqui e ali, em momentos diferentes, mas que serão impossíveis de conter. Uma realidade que o mundo não conhecia com a mesma força atual é essa nova emergência do fenômeno de massa, né? Eu acho que essa coisa de massa ganha com o mundo da globalização um papel que a gente não podia imaginar que fosse possível há 50 anos atrás. Não sei se é bom ou ruim que haja um déficit de organização, porque toda forma de organização é também uma forma de constrangimento na produção de comportamentos completamente livres. Talvez, nesse primeiro momento, não seja ruim essa desorganização, se ela for acompanhada da parte dos intelectuais, da produção, da compreensão das condições nas quais estamos vivendo. Eu acho que quando a gente abre um jornal, olha a televisão, se a gente puder, se a gente pode interpretar o que está por trás de tudo isso, a gente já vê que são outras formas de exclusão ligadas à religião. Por exemplo, essas religiões aguerridas, como os muçulmanos, né, que têm uma formidável força intelectual e moral também nisso, face à nossa, à nossa civilização greco-occidental. Esse combate silencioso que é feito, por exemplo, por esse 1,1 bilhão de pessoas na Índia, né, cuja formidável preocupação é a produção do conhecimento, e que a gente nem sabe direito que eles têm essa religião do conhecimento, né, que eles utilizam em benefício da sua própria nação. Essa outra coisa extraordinária que acho que é a China, né, que a gente imagina que está se tornando capitalista, mas que na realidade está usando ao seu modo os instrumentos que o nosso tempo oferece. Acho que todas essas formidáveis mudanças é que vão garantir, eu creio, essa produção de um mundo novo. Na América Latina a gente vê muito menos ainda esse fenômeno, porque nós decidimos ser europeus, né? E insistimos em ser europeus, nos recusamos a pensar como nós próprios, porque achamos mais chique pensar como os europeus e os americanos, e aí temos uma enorme dificuldade para entender o mundo, e essa enorme dificuldade também nos deixa meio atarantados, meio tolos diante da história que está se fazendo. Eu acho que Cuba é uma nação sitiada, hein? É uma nação, um estado de cerco. É
muito longo e que tem que se comportar como uma nação sitiada. Eu não posso pedir aos cubanos que tenham um comportamento de uma nação que exerce a sua soberania, a sua vida, de uma forma dita normal. E talvez por isso que, apesar de todas as dificuldades vividas por Cuba, apesar dos problemas extraordinários que tem Fidel para abrir Cuba a outras formas produtivas, ele acaba sendo um símbolo para toda a América Latina, né? Que é também o resultado do movimento de baixo para cima, né? Essa presença de Fidel, porque ele representa essa resistência que a gente gostaria de poder fazer e não faz. Então a gente admira. Alguns cidadãos han perguntado si yo voy a responder personalmente a Bush. Al señor Bush le vamos a responder todos. Somos hombres de ideas y no una comunidad de fanáticos. Como é que o senhor definiria esse intelectual público? O que ele faria hoje? Bom, seria um homem que estaria permanentemente buscando o que a gente chama de verdade, essa coisa inatingível, e tendo a coragem de dizer essa verdade, de escrever essa verdade, a coragem de ser coerente com essa verdade e tendo a força para ampliar, digamos assim, essa busca do conhecimento e a coragem de se mostrar humilde cada vez que descobre os seus erros, seus equívocos, e recomeçar. Eu acho que aí o Milton é um pensador que eu acho que consegue apontar, né, para essa dimensão de que não se deve se colocar contra a globalização. Isso acho que ele inova com isso, porque é como se a gente vivesse uma espécie de um fla-flu, né, que ou você é a favor da globalização ou você é contra a globalização, e ele introduz no debate essa dimensão de que é fundamental você compreender que esse processo de universalização ele é fundamental. A gente não pode dizer que a globalização é boa ou ruim, né? Na verdade, a gente tem que avaliar os processos. E esse processo, dizer que avalia processo, quer dizer que a gente não pode dar um ponto final nas coisas. É uma coisa em construção. O pensamento do Milton não é crítico, negativista, pessimista, deprimente. Quer dizer, é crítico muitas vezes, acusa a negatividade do mundo muitas vezes, mas não é deprimente. A ideia não era que o mundo estaria indo cada vez pior e que nós teríamos que dar algum tipo de tiro na cabeça. Não se trata disso. Se trata de uma potência. Só que essa potência está sendo usada de uma maneira perversa. Nós teríamos que ter um mundo muito mais generoso. Nós podemos conquistar esse mundo agora. E ele disse, olha, eu quero uma outra globalização. Eu quero trocar essa globalização financeirizada sob o domínio do capital financeiro, né, que suga principalmente os países do terceiro mundo, por uma globalização que tenha como centralidade o homem, que tenha como elemento fundamental o homem, que possa, sobretudo, ser capaz de fazer com que o homem, em cada espaço do mundo, seja feliz a partir do uso correto dos recursos naturais e dos recursos humanos, dos recursos materiais, mais racional. Eu acho que a gente tem que, num mundo que vive de retórica, não custa nada a gente estudar e para encontrar a retórica oposta. Né? E nós reclamamos
contra os totalitarismos, o fascismo, o nazismo, e caímos noutro. Então, acho que nunca houve um mundo que espalhasse que a liberdade é a forma suprema de vida e, ao mesmo tempo, suprimisse a verdadeira liberdade, porque essa carência de liberdade que compromete, inclusive, o exercício da cidadania, eu creio que é uma marca de nosso tempo que, mais cedo ou mais tarde, vai se mostrar insuportável, como os totalitarismos tiveram seus dias também contados, né? Então, a globalização, ela produz esse globalitarismo que existe para reproduzir a globalização. Eu acho que é esse ciclo vicioso que a gente vai ter que quebrar através, digamos, da produção de formas democráticas que sejam realmente democráticas. Hoje é dia 04, né? 4. 2001. Eu nunca pensei que ia chegar lá, então. Avisa aí pra geral, pra toda a rapaziada, que as conspirações em sua maioria já deixaram há muito tempo o campo das teorias. De parte a parte, anatomia do desastre. Respira fundo, conta até três e retoma a mensagem. Transgênicos, monopólio das sementes, guerra de patentes, como querem dominar literalmente, unilateralmente, a produção do que ainda é livre. Hormônios, produtos químicos ilícitos, agrotóxicos embutidos como impostos nas carnes e alimentos do seu consumo diário. Acredite, são como carros-bomba no seu organismo. Perniciosos, silenciosos, os grandes laboratórios da indústria farmacêutica mundial saqueiam, depredam, invadem o espaço da Amazônia. Não tem CIVAN, tem FBI, uma multinacional bem sucedida e de forte atuação em diversos países, e que inclusive dá uma força, quer dizer, banca, e consequentemente manda na nossa Polícia Federal. Por mais que se pareça, isso não é uma piada. Realidade drag queen completamente maquiada. Quem acha que já viu tudo, ainda não viu nada. Grandes empresas estrangeiras têm as garras afiadas.